Smile and learn. Vamos lá, repitam comigo. Ah! Ah! Não estou ouvindo nada. Ah! Genial! Repita comigo. B. B. Não estou ouvindo. B. Genial! Eu adoro acompanhar as vogais para formar palavras. Ba, B, bi, bo, bu. Eu sou um pouquinho especial porque tenho diferentes sons dependendo da letra que vier depois de mim. Prestem atenção. Quando eu vou com um A, com um O ou com um U, vocês têm que me pronunciar assim. É mais fácil de entender quando estou com as vogais. Repitam comigo. K, Co, Cu. Muito bem! Por outro lado, com o E e com o I, o meu som é assim. S. Repitam comigo outra vez. Se. Si. Perfeito! Sil, ei, venham aqui. Eu tenho um segredo. Eu também tenho um som diferente quando eu vou com o H. É assim. Repitam comigo. Shh. Chá, xê, xi, xô, chu. Vocês são bons nisso? O meu som. D. D. Eu não estou ouvindo. D. Com as minhas amigas vogais, o som fica assim. Da, dé, de, dó, du. E. E. Mais alto. E. Perfeito. Não estou ouvindo. Fantástico. Quando as vogais me acompanham, o meu som é assim. Repitam comigo. Fá, fé, fi, fá, fu. Agora tudo seguido. Fá, fé, fi, fó, fu. Uau! Muito bem! Sou uma letra um pouco especial. Tenho diferentes sons dependendo da letra que vier depois. Atenção! Quando eu vou com o A, com o O ou com o U, o meu som é assim. G. Repitam comigo. Ga, go, gu. Muito bem! Quando eu vou com o E e com o I, o meu som é assim. G. Repitam comigo. G, G. Genial! Posso contar um segredo para vocês? Venham aqui, cheguem mais perto. O som do Q e do G são diferentes. Precisamos colocar um U entre o G e a vogal. Nós não falamos esse U, ele é mudo. Repitam comigo. G, G. Perfeito! Vamos lá, repitam comigo. Brincadeira! Eu não tenho som. Eu sou uma letra muda. Quando as vogais me acompanham, o meu som é assim. Repitam comigo. A, E, I, O, U. Posso contar um segredo para vocês? Se antes de mim tiver um C, o meu som é assim. Shhh. Olhem o som que tem com as vogais. Chá, xé, xi, xó, chu. E se eu tiver um N antes de mim, meu som é assim. Nh. E se vier com as vogais, fica assim. Nha, nhé, nhi, nhó, nhu. Muito bem. E... Não estou ouvindo. Incrível! Não estou ouvindo. Agora sim. Quando uma vogal vem depois de mim, o meu som é assim. Repitam comigo. Já, jé, gi, jó, ju, ca, ca. Mais alto. Ca. Perfeito! Quando eu vou acompanhada de alguma vogal, o meu som é assim. Repitam comigo. K,
que, co, cu. Genial! Mais alto. É mais fácil se a gente chamar as minhas amigas, as vogais. Lá, lé, li, lá, lu. Não estou ouvindo. Muito bem. Não estou ouvindo. Está ótimo. Quando eu vou com as vogais, o meu som fica assim. Repitam comigo. Na, né, ni, nó, nu. Isso! Vocês arrasam. Não estou ouvindo. Que ótimo. Pé, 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 pé. Pé, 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 pé. Mais alto. Pé, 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 pé. Que. Mais alto. Que. Perfeito. Como eu falei pra vocês, eu sou muito especial. Eu sempre vou com o meu amigo U. Dependendo da vogal que se junte a nós, temos sons diferentes. O que vocês acham de repetir o nosso som com cada vogal? Vamos lá. Primeiro com o A. Quá, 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 quá. Agora com o E. Que. Com o I. Que. E com o O. Có. Muito bem! Vocês são demais! Ei, mas falta o U, não? Não, porque ele já estava me acompanhando desde o começo com as outras letras. Vamos começar falando do meu som. Prestem atenção, porque eu tenho dois sons. Um mais forte e o outro mais suave. Começamos com o mais suave. Repitam comigo. Não tô ouvindo. Isso! Vamos ver como fica quando estou entre as vogais? Ara, ere, ire, oro, uro. Agora o mais forte. Quando estou no começo da palavra, o meu som é assim. Repitam comigo. Ra, ré, ri, ro, ru. Agora eu vou contar para vocês uma coisa muito legal. Às vezes, eu apareço no meio da palavra, entre vogais, só que escrito duas vezes. Isso mesmo, 2 R's, um do lado do outro. Quando é assim, o meu som é forte também. Repitam comigo. Arra, R, irre, orro, urro. Isso mesmo. Mais alto! T. Mais alto. T. Vejam como é o meu som quando eu me junto com as minhas amigas vogais. Tá, te, ti, to, tu. Repitam comigo. Não estou ouvindo. Vocês são ótimos. Repitam comigo o meu som. V. Não tô ouvindo. V. Muito bem. Eu sempre vou com as vogais para formar palavras. Vamos ver. Vá, vé, vi, vó, vu. Repitam comigo. V. Não tô ouvindo. Muito bem. Dependendo da palavra, pode ser que o meu som também seja assim.
Repitam comigo. I. Mais alto. I. Isso mesmo. Cuidado para não se confundirem com a vogal I, porque nós temos o mesmo som. Som. Repitam comigo. Zzz. Zzz. Não estou ouvindo nada. Zzz. Surpreendente. Quantas coisas aprendemos em um único vídeo! Você sabia que tem muito mais? Imagine tudo o que você pode aprender. Inscreva-se no canal educativo da Smile and Learn para aprender brincando e se divertindo.